Enquanto ouve essa canção, eleve seus pensamentos apenas ao sagrado. Liberte o seu imaginário e que todas as mentiras ditas e aceitas sejam substituídas por palavras de vida. Sinta o amor vibrar em seu interior. Veja Deus passear pelas ruas da sua criação. Abra a porta do templo sagrado do seu coração e contemple a magia do divino acontecendo dentro e fora de você, despertando o que adormece, curando traumas emocionais, feridas esquecidas pelo tempo. Não sabeis que vós sois deuses, filhos do Altíssimo, e que tudo aqui tem um sentido. Nunca estamos sozinhos. Maiores são os que estão conosco. Vivemos no pensamento do Criador. O Senhor, com toda a sua grandeza, nos amou. Com toda a sua misericórdia, nos resgatou do reino das trevas da ignorância e nos levou de volta para a luz da consciência. E como com palavras descrever que está acontecendo indizível? Como com palavras descrever que Ele está andando sobre as águas? Como com palavras agradecer aquele que nos amou?